Senhoras e senhores, sejam todos muito bem-vindos ao último quadro do nosso programa. Façam barulho para os Piadas Rápidas. Salva de palmas para Vitor Omar, Santiago Melo, Léo Ferreira e Luca Mendes. Excelente! Bom, senhoras e senhores, esse é o quadro Piadas Rápidas. Como que funciona a Piadas Rápidas? Serão Piadas Rápidas. Eu sei que pareceu que ia ser outra coisa, mas é piada rápida mesmo. Mas como assim piada rápida? Geralmente tem uma piada que a gente conhece por fazer stand-up, que é onliners, piadas de uma linha. Então é uma piada assim, como por exemplo, minha mina reclama demais. Ela fala assim, não gosto dessas coisas que você faz. Eu falo, não engole. Vai ser exatamente isso que vai acontecer. Cada um daqui vai fazer uma piada rápida, vai passar pro outro. Então vai começar com o Vitor Amar e a gente vai chegar até o Luca Mendes, depois a gente vai fazer os nossos comentários e depois a gente parte pra segunda rodada, tá bom? Então, senhoras e senhores, façam muito barulho pro Piadas Rápidas. Se eu tiver um filho gay, eu quero que ele trabalhe como empacotador do Sedex. Que toda vez que alguém perguntar o que ele faz da vida, ele vai responder, eu lacro. Aparência é uma coisa muito importante pra mim, sabe? Eu posso não ter uma coisa que muitos de vocês têm hoje, que é uma boa aparência, mas eu tenho algo de poucos, que é o sentimento. E um pau grossão. Um dia eu quero ter um amigo mudo e um cego. Só pra apelidar os dois de entrada áudio e vídeo. A minha avó, ela tem Alzheimer, mas ela diz que não lembra. Cara, minha avó é a melhor pessoa que tem pra contar um segredo. Eu cheguei nela e falei assim, vó, você viu? A Ana tá traindo o Júnior. Ela falou, não. Eu falei, é? Ela falou, é o quê? Sempre que eu vou sair com uma garota, eu sempre marco de me encontrar com ela na praça de alimentação do shopping. Porque se nada der certo, pelo menos eu janto. Elenco, comentários? Não, eu tenho. Eu só queria falar que eu achei bem legal essa formação de colocar dois gordão em cada ponta pra nivelar. Não vamos deixar isso não, amor. Vitor Amar. Tem um comentário. Eu queria falar... É só eu que acho que o Léo parece os milinguidos. Não, na quinta série eu tinha um caderno do Léo. Mais algum comentário? Léo Ferreira. Os caras estão pegando pesado, cara. O Vitor Amaro parece que faz inalação com fumaça de churrasco, viado. Mais algum comentário? Vitor Amaro. E a gente usa sua cabeça de churrasqueira. Mas... O que você fez, Santiago? Era pro Santiago fazer assim, viado. Tá tudo tão confuso na cabeça dele que ele meteu só aqui, velho. Meteu um egípcio ali na cabeça. É só mais necessário aqui, só. Mais algum comentário? O Santiago tá quieto, eu só não entendi por que ele veio vestido de pescador parrudo hoje. Porque eu sou um galã da TV, Luca. Senhoras e senhores, começa agora a segunda rodada. Luca Mendes. Uma vez minha mãe me deu uma camiseta que estava escrito 4h20. Aí eu falei pra ela, mãe, 4h20 é hora da maconha e eu não fumo maconha. E ela falou, Luca, comer lasanha às 2h só pode ser larica. Mas
Sexo pra mim é igual a minha tia Cleide, cara. Eu só tenho contato a cada 5 anos. E é com a tia Cleide. A probabilidade de você morrer a caminho da casa lotérica é maior do que você ganhar na loteria. Sabia disso? As chances de você morrer a caminho da casa lotérica são maiores do que a chance de você ganhar na loteria. E quando você ganha na loteria, a chance de morrer dobra. É verdade. Ah, eu gosto de tomar maconha com meus amigos, sabe? Eu gosto de tomar maconha com meus amigos são inteligentes, tipo o Thiago, assim, sabe? Não são que nem eu. Meus amigos fumam maconha e ficam falando de política, sociedade, religião. Só que na minha cabeça eu só fico, mano, quando chegar em casa eu vou fazer um miojão, velho. Todos os dentes do meu cachorro são caninos. Comentários. Santiago. Me passa o número da tia Cleide ou... Imagina a tia do Léo dando pro Santiago assim, viado. Ai, caralho. Mais alguém? Então vamos... vamos para a terceira rodada, senhoras e senhores. Dessa vez, começando por Vitor Amar. Esses dias eu fui levar minha irmã na escola e na hora que eu tava chegando lá, chegou um coleguinha dela, olhou pra mim e falou assim: sabia que eu consigo montar um cubo mágico em 30 segundos? Eu falei, ó, você é inteligente? Ele falou, não, eu sou daltônico. Eu acho que depressão é a melhor coisa que pode acontecer com alguém que tem tendência suicida, sabe? Que o cara acorda de manhã e pensa, ah, hoje eu vou me matar. Ah, tô desanimado, cara. Deixa pra amanhã. Dizem que o pombo representa a paz. Representa porra nenhuma. Qual que foi a última vez que você viu duas pessoas brigando e falou, gente! Eu tava pensando essa semana, será que esses doidos que transam com boneco inflável, será que eles ficam excitados quando eles veem um boneco de posto? Eu tava pensando nisso e a resposta é não, a gente não fica. Não fica mesmo. Uma vez eu fiquei com uma garota que ela era lésbica e eu consegui fazer uma coisa muito difícil. Eu consegui converter essa lésbica. É, hoje em dia ela é evangélica.